Inscrições abertas para o programa Reabilitar Itinerante. Quem tem mais informações a respeito é Leideni Ferreira, coordenadora do programa. Leideni, o que é o Reabilitar? O programa Reabilitar é um programa de parceria com o governo federal e governo municipal. É parceria com a Secretaria Municipal de Assistência Social e a Secretaria Municipal da Saúde. Esse programa é para todos os pacientes que precisam de horta, prótese, cadeira de roda, cadeira de banho, muleta, andador. E as inscrições estão abertas até dia 15 de fevereiro e o atendimento será em março, dia 6, 7 e 8 de março, que a equipe vem de Trindade, que é a gestora do programa, para atender os pacientes. A gente vai atender 120 pacientes nesses 3 dias, 40 pacientes por dia. E quais são os critérios para inscrição? Todos os pacientes que necessitam do benefício têm que trazer carteira de identidade, comprovante de endereço, cartão do SUS e fazer inscrição. Só atende paciente que esteja inscrito para fazer o protocolo do paciente. Aqueles pacientes que já têm 2 anos, que foi atendido pelo programa, têm o direito de ser atendido novamente, daí pode fazer inscrições. Tem algum critério para a idade desses pacientes? Não, qualquer idade. Os pacientes portadores de diabetes têm que trazer o laudo do médico falando que necessita de calçado ortopédico. Pode ser aquele laudo que pega também que a enfermeira chefe que acompanha eles no programa de diabetes. Coordenadora, e agora essas inscrições são feitas aonde? Tem algum horário? As inscrições são feitas aqui no CRASE, na Rua Manuel da Costa Lima, 541 Jardim da Liberdade, das 8 às 11 da 1 às 5, segunda a sexta. E essas pessoas não podem perder tempo, que essas inscrições vão até o dia 15, né? É, as inscrições serão até o dia 15 para atendimento em março. Daí a próxima etapa é só em outubro, que é a 17ª etapa, que será em outubro. Coordenador, obrigado pelas informações. Lembrando a você que tem algum tipo de necessidade especial, pode procurar o CRAS aqui no Jardim da Liberdade para fazer a sua inscrição para o Reabilitar Itinerante.